Thank you.
Esse foi o meu treininho de capoeira, é um treino mais ou menos livre, né? Onde as sequências são elaboradas apenas para que treine. Mas eu guardo o arquivo delas, né? E elas eu uso para fazer meus shorts. Beleza isso? Tudo certo? Quem quiser uma sequência mais longa, como eu vou dizer assim, mais trabalhada tecnicamente, do meu ponto de vista, né? Porque ela foi pensada, vá lá na descrição dos vídeos e você sempre vai encontrar o link da minha sequência. E mesmo lá no meu blog, que está lá na capa do meu, da minha página do YouTube, lá tem o link para adquisição das sequências. Não estas ainda, mas tem as outras. Ah, eu ia esquecendo, eu tenho que fazer minha sequência de armada e sei tocar o pé no chão. Os outros golpes, né? Quer ver? Vou lá. Para já. Sem tocar o pé no chão, pisão, negativa, rolê, a um. Isso aí. Deixa eu botar o microfone aqui, porque senão eu vou entrar. A minha próxima sequência, se, talvez, porque eu estou pererecando para obter esse equilíbrio depois da armada. Eu estou tentando faz mais de ano e meio esse equilíbrio, está difícil, mas eu vou continuar tentando. E fiz bem pouquinho hoje, porque já tem parte que já está reclamando, tem articulação reclamando, né? Então vamos obedecer a reclamação dela, tá certo? Vejo vocês na próxima. Salve, capoeira. Salve. Agora eu vou tocar berimbau pra vocês. É. Ao vivo. Vou tocar o Iona lá de novo. Quer ver? Aguenta aí. Só que é ao vivo agora.